it go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me. Now you're everywhere I see. E aí, galerinha que assiste o meu canal, tudo beleza com vocês? Pessoal, estamos aqui para dar continuidade a esse serviço, né? Já está aí com o flangezinho certinho. A beçotezinha, a gente deu um grauzinho aqui nas válvulas, né? Deixei a de admissão um pouquinho mais áspera do que a de escape. E vamos agora, só falta eu comprar. Falta eu comprar só os dois retentores lá, pra gente partir pra cima aí da montagem e finalizar esse motorzinho pra gente botar na moto. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai. Valeu? Não esquece de deixar o like aí não, galera. Deixa o like aí. Pessoal, eu desmontei aqui porque eu olhando o vídeo anterior, eu vi um comentário lá que um amigo perguntou o seguinte: Dudu, como que eu faço para saber se o óleo vai subir? Que falaram que tem que ter o flange correto para colocar ali, porque senão o óleo não sobe. É verdade, galera. É verdade. Tipo, aqui eu tenho dois flanger. Pode ver que eu tenho dois flangezinhos, tá vendo? Um tem furo. Ó, eles dois estão na mesma posição praticamente. Esse daqui tem dois furos, tá vendo? Daqui só tem o daqui, ó. Não tem, tá vendo? Então, o que que acontece? Se vocês aí colocar esse flange aqui, pode ser que dê ruim, pessoal. Tá? O flange que for reto, sem esses furos aqui, se vocês colocarem aqui, pode ser que dê ruim. Tá? Se o flange não tiver furo e for liso. Tipo, um flange desse daqui, ó. Se ele for liso, todo liso, não tiver nenhum dos dois furos aqui, vai tampar a lubrificação daqui e não vai subir óleo para lugar nenhum, não. Tá bom? Então, abre o olho aí, porque o negócio é sério. O negócio não é brincadeira, não. Aqui nós vamos usar dois guias mais longos, né? Vamos usar aqui dois guias mais, um pouquinho mais comprido, pra gente... Eu desmontei, pessoal, somente para tirar essa dúvida mesmo de um amigo aí que colocou aí nos comentários. Então a gente tá tirando essa duvidazinha aí dele aí. Vamos lá. Galera, vocês podem ver, ó. Deixa eu mostrar por aqui, ó. Aqui tá um guia, tá vendo? Já ultrapassou o flange. E aqui tá o outro, ó. Pessoal, deixa eu acertar aqui a câmera. Não vá montar o kit. Já coloquei a trava do pino, tá, pessoal? Do pistão. Não vai montar o kit aí sem guia, não, galera. Porque, sei não, pessoal, vai dar ruim, tá? Pode ser que nada aconteça. Olha, pessoal, como é que ficou bem retinho mesmo. Ficou bem legal. Deixa eu botar aqui a corrente de comando para cima. Aqui embaixo dela. Só que ela deu umas emboladas. Jogar ela para baixo por aqui de novo. Jogar aqui. Fizemos a correntinha de comando já no esquema já. Deu muito trabalho também. Falar nisso, né? É, galera. Não pensa que é fácil, não. Porque não é, não, tá? Bielinha da 160. É bom? É. Dá trabalho? Muito. Tá? Bastante trabalhinho. Aqui já estão os dois guias também. Agora nós vamos entrar com o cabeçote. Que, por sinal, já está aqui. Né? Ficou legal, né, pessoal? Ficou legal, né? Bem legalzinho. Vamos pôr aqui. Depois a gente vai botar aqui a sonda lambda, o sensor de óleo. Botamos retentores de válvula também. Demos uma sentadinha nas válvulas. Fizemos furico. Os furiquinhos dele em cima. Tá? Fizemos furiquinho dele em cima. Tá aqui também o comandinho. O comandinho já tá aqui também naquele estilo.
E deixa eu pegar aqui. Aí perguntaram bem assim, Dudu, e os dois parafusos aí? Você vai usar? Vai usar de qual? Galera, os dois parafusos, deixa eu ver se tá pegando aqui. Deixa eu aumentar um pouquinho a câmera. Os dois parafusos daqui de cima. Deixa eu mudar aqui o esquema aqui. Dois parafusos aqui, eu não me recordo se esses dois parafusos é o da Titan 160 ou o da Twister, mas que ficou no esquema, ficou top, ficou, tá? 100% mesmo. Ele ficou. Deixa eu pegar aqui a outra arruelinha aqui. Tá aqui no cantinho. Vou botar com a arruela. Tá? Tá bem, bem espaçoso. Dá pra ficar no grau. E agora o que nós vamos fazer? Temos que fazer aqui, pessoal, os furinhos oblongos. Fazer os furos oblongos aqui para poder a gente fazer o enquadramentozinho de comando e botar esse comandinho para funcionar no ponto zero, beleza? Vamos lá, pessoal, vamos botar aqui, ó, já tá feito aqui, né, ali, já tá no ponto aqui certinho. Agora nós vamos encaixar aqui a coroinha. Será que essa corrente de comando vai dar filé? Vai dar bom, como diz? Acho que vai, né? Ficou no talento, galera. Ficou no talento mesmo. No grau, né? Só que, deixa eu acertar aqui o ponto, pra ver se tá certinho. Tá certinho. Ponto aqui e lá na chaveta também, né? Retinho aqui e retinho aqui e a bolinha tá aqui em cima aqui. É isso aí. Galera, o comando aqui, ele ficou bem... Deixa eu ligar o flash aqui rapidão. Olha aqui, o comando ficou praticamente no ponto exato de um comando original, né? Ficou aqui, ó, praticamente exato do ponto original, que vocês podem ver aí, ó, na risca, né? Lá também, ó, tá aqui, ó. Então, o que que nós vamos fazer? Eu vou deixar ele aqui mesmo, tá? Vou andar na moto, qualquer coisinha eu atraso um pouquinho dele. Tá, eu tô quase atrasando logo de uma vez, que o lado de cá, tá, esse lado aqui, ó, tá folgado ainda, não apertei não. Eu acho que eu vou atrasar ele um tiquinho. Vou sim. Aqui, galera, eu não deveria ter apertado antes de fazer o enquadramento. Não tem necessidade de apertar antes, não. Vocês podem fazer o enquadramento e deixar a regulagem de 10, 10, 8, 8, 12, 10, 12, a regulagem que vocês forem fazer aí, qualquer moto. Depois vocês dão um aperto na porquinha. Tá? Não tem necessidade de apertar antes e para depois folgar e ter que apertar de novo, não. Pessoal, primeira parte aqui concluída, né? Regulagem, certinho. Agora nós vamos... Vou até botar aqui. Vou botar o sensor aqui logo, no local. Né? Vou botar o sensor de óleo aqui. Vou encaixar a sonda lambda. Pessoal, vamos colocar a tampa do magneto. As paradinhas aqui. Tem que fazer esse cara aqui também ainda, pessoal. Tem que fazer o coletor, tá? Cadê o coletor? Aqui dentro, aqui, ó. Tem que fazer esse coletor aqui, né? Tem que fazer esse cara aqui para poder encaixar o TBI, né? Poder ficar no grau mesmo. Ficar certito. Certinho, certinho, certinho. É aqui, ó. A gente já volta aí. Pessoal, tem uma coisa que a galera tá me pedindo aí.
direto aí no, nos comentários, né? É sobre a embreagem com 6 molas, a embreagem original. No caso, ela é 4 molas e a gente transforma ela em 6. Dudu, mostra um vídeo pra gente aí. Eu não sei, pessoal, mas eu acho que tem vídeo na internet aí, se eu não me engano, mostrando. Eu não indico vocês fazendo uma embreagem velha, tá, pessoal? Aí, galera, o motorzinho já tá prontinho. Se liga aí, pessoal. Presta atenção. Você tá doido, galera. Motorzinho prontinho, prontinho, prontinho mesmo. Só colocar no quadro. Vamos ver como é que vai ficar, né? Vamos ver, né? Tá aí, ó. Agora, vamos colocar a moto aqui. Já são 8 horas da noite. 8 horas. Porém, pessoal, não vou ter como ligar. Aqui está o problema. Não comprei a braçadeira. Só amanhã mesmo. Mas eu vou ver se eu consigo colocar ele no quadro já. Pra gente já deixar pra amanhã ficar naquele esquema mesmo. Vou tirar aquele combustível que tá ali, tá na gasolina ali. Vamos tirar e vamos botar esse camarada ali e o álcool também. Tenho que comprar álcool também, pessoal, que eu não comprei. Valeu, galera! Daqui a pouquinho a gente volta aí. Amanhã. Galera, nós estamos aqui desmontando essa parte de cima desse motor aqui. Eu acho que alguma coisa deu ruim. Eu acho, porque eu desmontei, acertei um pouquinho a cava de válvula onde que tava pegando, um pouquinho na lateral. E mesmo assim, quando ela ligou muito acelerada, não deu tempo nem de eu botar a mão. Ela parou. Fez um barulho esquisito. Vamos ver o que aconteceu. Pegar legal. Ah, agora eu entendi. Agora eu entendi. Aí, pessoal, olha só. A cava do pistão, na verdade, o pistão tava certo. Ó, o pistão tava certo. Não é que a cava tava pegando errado. Eu acho que foi ou o pino, a trava do pino que deve ter soltado. Entendeu? Ou a trava do pino que deve ter soltado, eu não sei. Mas vamos levantar aqui. Vamos levantar. Eu não vou parar não, a gravação não. Eu vou tirar aqui o tensor. Nós vamos ter que desmontar esse motor todinho de novo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Que ele ligou com barulho e... Aqui, ó. Não foi a trava do pistão que foi. Foi a trava do pistão sim que soltou. Olha lá. Olha. E não foi do lado da... Não foi do lado da corrente de comando, não. Do lado da embreagem, não. Foi a do lado de cá, ó, que soltou, ó. É sacanagem, né, pessoal? É brincadeira um negócio desse, né? Por isso que eu falo, galera. Olha que a gente, vocês viram os vídeos aí. Eu falo ainda, pessoal. Confere. Confere porque... É, pode acontecer? Pode sim, pode acontecer, tá? Então, vocês conferem certinho, pessoal. Porque senão acontece isso daí mesmo, tá? Acontece sim, acontece isso mesmo. Então... Fica de olho, não dê bobeira não, porque o negócio é sério, tá? Ali não foi esquecimento não, tá, pessoal? Não foi esquecimento. Ali foi a trava do pino mesmo que se soltou. A sorte que o motor tava bem parado mesmo, entendeu? E não deu tempo de estragar biela, né? Não deu tempo de estragar biela. Porque se não, tinha feito um estrago. Mas aí, Dudu? Eu vou ter que abrir esse motor, tá? Ah, Dudu, foi pouquinha coisa que caiu, foi. Mas a gente tem que abrir.
Tem que abrir, tem que limpar, tem que tirar todos os cacarecos que tá ali dentro e fazer o serviço correto, né? Então, mão à massa, vamos desmontar esse motor, vamos pedir um novo kit aqui para poder a gente colocar. E é isso mesmo, tá? Fazer porque o tempo não espera, não. Então, galera, de início a válvula tava pegando um tiquinho bem aqui. Aqui foi depois que quebrou, tá, pessoal? Que ele rodou, pegou fora da cava. Tá? Pegou fora da cava. Você vê que pegou centralizado um lado e o outro. E tá lá. Vamos desmontar o motor. Já tá aqui na bancada. Já arranquei ele. Já retirei tudo que tava dentro, né? E a gente volta aí, nós vamos ligar esse motorzinho, vamos andar e vamos dar uma acelerada sim, tá? Valeu, galera. Não esquece de deixar o like, não. Fiquem com Deus aí. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser, a gente já vai voltar andando nessa motoca.